Batirama. Estamos ao vivo. Aqui na rua da Laura. Na rua fogueirinha aqui. Olha a fogueira aí, gente. Será que vai cair? Estamos ao vivo, né? Não sei se acompanha a TV Batirama. Estamos ao vivo, né? Vamos ver. Será que vai... Eu não sei não, hein? Uma Luísa, chama a Luísa. Tem brincadeira de saco aqui, ó. Com as crianças. Enquanto a fogueira cai. Estamos ao vivo. Ô Luísa, boa noite. Fala pra gente um pouquinho aí. Desde quando você faz essa tradição? Há meio século. Há meio século, né? A tradição de família, então, né? É, tradição de família. Olha aí. Hoje tá fogueira ali, hoje tem brincadeiras também. Brincadeiras para criança e a fogueira é mais para criança. Eu fazia quadrilha, mas as crianças desapareceram. Ok. Entendeu? Valeu, aí, pode filmar aí de boa a minha festinha. Tá, obrigado, viu? Vamos ao vivo. Vamos lá, vamos ver aqui. Eu não sei. Vamos ao vivo, né? Para vocês que acompanham. Muitas crianças, tem brincadeira de saco, negócio de puxa uva e tal. Então a gente vai focar ali na fogueira, tá? E as crianças... Eu vou tirar o canal da Cultura e Entretenimento. A gente tá ao vivo nessa noite de São João, né? Cada que vai. Professora Tônia. Professora Tônia. Só para vocês. Ali na Martini. Ao vivo, ali tá. Vamos lá, gente. Temos aqui a brincadeira do saco, ó. Então, mais de 50 anos que Luísa Assis, né? Faz esse evento aqui. Eu batirei no canal da Cultura e Batiramense, né? A fogueira tá queimando. Aí, ó, é aqui, ó. O Lu ali, ó. Vou tentar falar com alguém ali. Uma boa noite pra vocês que acompanham. E ela vai cair, hein? Fogueirinha. Tradição. Ô, Vanderlei. Ah, tá filmando. Estamos ao vivo. E as crianças ali, ó. Brincadeirinha ali. Aqui as crianças vão puxar ela, né? Vamos ver, eu acho que... Sei não, hein?
Então pra você estar ao vivo com a gente. Vamos. Ei, Dimas, ela disse que quer aprender inglês com você. Aí, ó. Tira uma foto de mim aqui pra mim. Vamos ao vivo, gente. Vai ensinar, olha. Vai. Vou filmar o Dimas. Olha aí, ó. Bandeirei aqui pra São Paulo com a filha. Vai, tem uma menina que ela não ganhou em segundo lugar, sabe por quê? Foi porque ela trapaceou, ela não foi até ali. Marta. E Marta? Dá uma foto. Dá uma foto. Por favor, você pode tirar uma foto com ela aqui? Eu quero. Nós chegamos ao vivo, né? Marta. No seu cu. Marta, obrigado. Vamos ver a fogueira. Você tá aí filmando o negócio. É, eu tô lá em cá. Você tá aí. É? Você tá lá em casa. Eu tô aqui na... Eu tô... Você é o pessoal Marta? Marta, daí boa noite. E aí, até quanto tempo vocês fazem isso aqui nessa rua, Marta? Eita, tem muito tempo que Luísa faz isso aqui. Aí, mas a rua todo mundo participa, né? Todo mundo participa. Aí, Marta, que valeu. Vamos lá, vamos aqui ao vivo, né, para vocês que acompanham. Fogueira de São João tá queimando. E ali, ó. E aí, ó, o pessoal tá aqui. Tem um saquinho ali, né? Pra vocês. Vamos lá, né? A tradicional fogueira da Luísa. E vem ali, ó, as crianças continuam brincando, né? O pessoal aqui. E a gente vai aqui. Quer ver? São 50 anos que tem essa quadrilha, né? Professora Tônia! Professora Tônia! Ei, professora Tônia! Boa noite. E aí, Tônia? E aí? Fala com a gente aqui. O desafio tá aí, né? Vai brincar com essa pessoa. Valeu, ela tá animando aí. Valeu, Tônia. Obrigado. Aí estão. Tem, né? E a fogueira. Alô, Isaac Produções, TV Botirama, alô, Leandro Design. É. Eu tô ruim aí, Dodô, como é que tá? Não dá pra ver não, boy. Eu tô ao vivo. Mais um mono do o Dodô aí, ó. Dodô, participou muito quando era mais novo, vi com a criança fogueira aí, Dodô? Participou muito na época quando era lá, quando era criança? Ah, esse momento é único e bem diferente de hoje, né? É bem diferente, né? É. Aí, valeu, Muito Dodô. bom mesmo. Valeu, Dodô. Dodô tá aqui na expectativa aqui também, ó. Quando era criança, ele corria muito pra poder ir. Hoje não tem mais muito, né? Valeu, Isaac Produções. Isaac aí tem um programa aí também, né? Muito bacana, né? Divulgação. Botirama, o canal da Cultura Botiramense. Alô, Kaique, alô, Lucas Lopes. Alô, Kaique da Ultratec também. Vamos lá, ó, vamos ver aqui o que
criançada. É a tradicional fogueira. Se deixar, ela vai cair lá no meio do povo. O quê? Olha o corro dele aí, na moral, velho. Ela cai pra cá, né? Vai vir pra cá. Olha o povo cá em cima. Vai quebrar. Nossa, a mulher não chega não. Olha o Gírios aqui. O Gírios tá aqui já. Olha o Gírios aí. Rapaz, hoje, ontem lá foi um forró de arrumar lá, no bar do Luiz lá. Sabe? Eu esqueci de avisar. Oi, e aí? A fogueira tá queimando. 5 horas da tarde, ainda tava pegando. Tudo bom? E aí, gente, ó. E ali, ó. E aí, a fogueira, voltando pra fogueira aqui, né? E a fogueira tá queimando. E a gente... Não, não cai não. A fogueira aqui na rua Nossa Senhora da Guia, né? A tradicional fogueira da Luísa, a professora Luísa Enó. Luísa Assis. Olha. Também batiramos o canal da Cultura e Botiramense. Boa noite pra vocês. Pode não, pode não. É isso. Vamos ver aqui. Vê. E o fogo começa a aumentar. Vamos ver, né, gente? Olha vocês. As tradições juninas, né? Olha o Lu ali. O Lu. Estamos ao vivo. Vamos ver a caída aqui, como é que vai acontecer, né? Eles vão puxar. Danilo Castro, olha vocês que acompanham a TV Botirama, uma boa noite. Canal da Cultura e Botiramense. E aí, tudo bem? Estamos ao vivo. Para vocês que acompanham. Eu quero. A Laurinha aqui também, na organização. Boa noite, Laurinha. Vou guardar aqui. Oh. Olha aí, gente. Pra vocês que acompanham a gente, boa noite, obrigado.
A fogueira tá queimando, né? A fogueira da Luísa. Estamos ao vivo, a fogueira tá queimando, meu povo. Temos aí 6 minutos. Vamos, hein? Não deu não, tô. Ah, não. Não, eu tô filmando aqui, não dá pra. Não, você pega um pratinho e fica comendo do lado. Quer um pratinho? Eu quero. Vamos. Olha o Miguel aí, ó. Olha. É isso, gente, a fogueira, né? Vamos ver até. Rapaz. Essa árvore. Alô, Fritz! Cadê tu, Fritz? Vem pra aqui pra sua rua, rua Nossa Senhora da Guia. Deixa eu ver se eu vou tirar. Vamos ver aqui, ó. O povo correndo. Pegando. Valeu, Lamartine, obrigado. Cachorrinho também. Deixa eu botar aqui, peraí. Opa! Valeu. Ei, boy. Ei. Toma. Vai querer? Não, depois eu pego, obrigado. Querer? É o quê? Ei. Pô, de novo, cara. Na minha frente. Miguel, que é tu? Fiquei sabendo agora de tarde. Lu! Para minha fiel escudeira. Ah, minha fiel. Já tá caindo a fogueira? Não acredito nisso, não. Vem, bora. Aqui, ó. Tem 750 aí. Essa fogueira. Perdeu o Uber, agora
Ei, menina. Amanhã vai cair, hein? Boa noite. Olha o pessoal aqui, ó. Pessoal ali ao vivo. Boa noite pra vocês, aí abraço. Aí pessoal, boa noite pra vocês. Valeu, então. Vou voltar aqui pra... Vamos lá, vamos. Olha lá, estamos ao vivo. Alguém puxa. Estamos ao vivo. Não tá pelo Instagram, mas vai estar pelo Facebook também. Atenção, vai cair, hein? É. O Dejane não vai. Vamos lá, vamos ver, vamos. Gente, ajuda mais, né? Ei, excuse me. Tô gravando, boy. Tô gravando, você tá na minha frente. Tô ao vivo, você tá na minha frente. Olha. Meu Deus. Ei! Deixa queimar, gente. Tem um fio ali. Olha o fio, tá puxando aí. Vou até sair mais cedo. Olha lá. Ela não vai cair pro lado.
Aqueles... Na rua Nossa Senhora da Guia, gente. Rua Nossa Senhora da Guia, tá? Calma, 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 calma. Olha lá, ele. Vamos lá? Aí. Vamos lá. Zé, vou deixar. Vamos para aqui na expectativa. Aqui na rua. Não vai. Não dá na conta, hein? E aí? Opa, né?
Vamos lá, gente. É vocês que tá com a gente. Alô, Inácio. Eita! Ó, o pé vai furar, vai sair lá daí no carro de vidro, ó. Vai dar choque, Léo! Puxa não! É, tá demorado, hein, gente? Boa noite pra vocês. E aí? É, gente, vamos ver aqui o pessoal. Botirama, a galerinha. É, tá demorando, hein? 15 minutinhos, nada. É, galera, a gente vai segurar mais uns 15 minutos aí, hein? É. Creio que não. Dá essa porra não. Lamartine! Ei, Júnior! Ei, Lamartine! O cara jogou lá dentro, não tem nada não, o árbitro pegou lá. O cara dali.
Vai cair lá. Erra aí. E vai cair pro lado errado, tem que cair pra cá. Tem fio, né? Vai cair pra lá, pro lado do Pininhal. Tem que cair pra cá. Erra aí. Vem pra cá, pro lado de cá, tem que cair pra cá. E aí, esse trem é morando, hein? Vai cair lá pra mesa da comida. Gente, a gente vai... Erra aí, vem pra cá. Que você vai pegar uma coisa. Vai embora lá pra casa, que ainda vou pegar a Júlia ali, a menina. Por ali, Raí, por aí, ó. Aonde vai? Do nada. A gente vai... É... Olha... A galerinha... Alegria do ar. É isso, gente. Obrigado a todos por acompanhar até aqui, né? A fogueira caiu, a galera tá ali, ó. Até o Lu, a Lu! É. Ok, gente. Obrigado a todos. Boa noite pra vocês. Que acompanharam a gente até agora. E a fogueira caiu, tá bom? Ô parceiro, você que pegou dois, dá um aqui, por favor. Tem umas crianças ali com café lá. Não pega aqui não. Vai. Opa, isso aqui é pra criança. Opa. É isso, galera. Boa noite pra todos. Alô, Antônio, Guanabi. Boa noite. Vamos finalizando por aqui. Obrigado a todos que acompanham a TV Botirama. Aquele abraço. O canal da Cultura Botiramense.